Olá, queridos. Paz do Senhor Jesus. Deus nos abençoe nesta noite, é mais uma live para a honra e glória do nome do Senhor Jesus e para a nossa edificação espiritual. Estou agradecido a Deus por todos os meus queridos, prestimosos irmãos que estão já adentrando a nossa live. Muitíssimo obrigado. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo amor incondicional que vocês têm para comigo. E cabe a mim, nesta oportunidade, agradecer a todos. Agradecer ao meu colega, pastor Vanderlei Pisaia, nosso secretário, é ele que organiza os nossos cursos de teologia. Então eu agradeço a minha esposa, que me ajuda muito, me dá forças para sequenciar a nossa jornada cristã, sempre na direção certa, procurando servir a Deus com alegria. Eu quero laurear a presença de vários irmãos e amigos que já somam conosco em nossa live. Quero laurear as presenças do nosso querido irmão da Barbearia Carvalho, Carvalhal, irmão Robadei. Agradeço ao irmão Robadei, Pai do Senhor, Deus abençoe. Agradeço ao nosso querido irmão, deixa eu ver aqui, irmão Nelson, do Rio de Janeiro, muito obrigado. Vocês são pepitas de ouro, né? Que Deus tem dado-nos para alegrar o nosso coração. Bom Márcio, pastor Brian, Cirilo, missionária Dilma, São Paulo. Agradeço ao Dani, ao Gerson, Celinha, Machado, DC Warley. Agradeço ao irmão Paulo Silva, Ezequiel Evangelista, muitíssimo obrigado. Hoje nós temos um assunto muito interessante. Vamos falar sobre a Estoraque, a Onixa e o Gálbano, que eram especiarias específicas para o incenso do tabernáculo. E vamos trazer esses três elementos: a Onixa, o Estoraque, o Gálbano, os três elementos da oração. Vamos fazer uma exegese desses elementos e aplicar para a nossa edificação espiritual. Então, hoje vamos falar sobre a oração, baseado nesses três elementos: a Estoraque, a Onixa e o Gálbano. Viu? São três elementos indispensáveis por Deus para incensar o tabernáculo, né? Aromatizar o recinto, de tal forma que vamos trazer a aplicação, espremendo, né, o suco da laranja para absorvermos bastante caldo vitamínico para todos nós. Então, muito obrigado, irmão Jéssica. Já pegou o caderno? Já peguei o meu caderno. Obrigado. Vocês vão aprender muito hoje aqui com o Espírito Santo. Vamos falar, repetir, sobre a Estoraque, a Onixa e o Gálbano. E que pediria que vocês
abrissem a Bíblia no livro do Êxodo, capítulo 30 e versículos 34, 35 e 36. Bom, Reginaldo Souza, vou pegar o meu caderninho. Obrigado, bom Reginaldo. Então vamos falar, vou repetir, para os irmãos que estão chegando agora. Hoje nós vamos ter uma palestra aqui sobre a Estorac, a Onixa e o Gálbano. Esses três perfumes estão inseridos em Êxodo, capítulo 30, versículos 34, 35 e 36. Amém? Caderno e Bíblia na mão, minha gente. Daí na mela. Deus abençoe, Daí. Glória a Deus. Que beleza. Eu tenho uma felicidade muito grande de estar com os irmãos. É a alegria da minha alma. Minha esposa já fica. Está na hora, né? Está na hora. Está na hora, quando está na hora, eu corro aqui para o escritório e ninguém me segura mais. Vou tomar um pouquinho de água. Então nós vamos ler a palavra de Deus no livro do Êxodo, capítulo de número 30, versículos 34, 35 e 36. Amém? Disse mais o Senhor a Moisés: toma especiarias aromáticas, estoraque, onixa e gálbano. Estas especiarias aromáticas e incenso puro de igual peso, e disto farás incenso, um perfume segundo a arte do perfumista, temperado, puro e santo. Temperado, puro e santo. Verso 36. E dele moendo o pisarás, e dele porás diante do testemunho, na tenda da congregação, onde eu virei a ti, coisa santíssima vos será. Coisa santíssima vos será. Meus queridos e amados irmãos, toda escritura divinamente inspirada é apta para corrigir e para instruir os servos de Deus em justiça. De tal forma que esses elementos nos traz preciosíssimas lições. Lições estas que somos convencidos pelo Espírito Santo de ficarmos a cada momento mais contrito, mais coeso e absolutamente convencido de que a Escritura Sagrada é o leme de nossa embarcação espiritual. Então, conforme nós lemos no texto acima, Deus ordenou a Moisés a tomar especiarias aromáticas e delas fazer incenso para o tabernáculo. Depois disto, o incenso seria colocado no incensário, sobre o altar, no lugar santo. Glória ao nome de Jesus. Então, a matéria-prima escolhida por Deus para a fabricação deste perfume eram esses três elementos: a estorac, a onixa e o gálbano. A estorac, a onixa
e o Gálbano. Por que a Estoraque, Alnincha e o Gálbano? Por que esses três elementos? Quais as representações somáticas que eles têm para nos edificar? Meus queridos irmãos, o incenso santo que Deus exigia é um símbolo convincente das orações dos santos. O incenso santo é um símbolo convincente das orações dos santos. Abramos as nossas Bíblias e leamos Apocalipse, capítulo 5, e versículo de número 8. Apocalipse 5, verso 8. Diz assim: E havendo tomado o livro, os quatro animais e os 24 anciãos prostaram-se diante do Cordeiro, tendo todos eles harpas e salvas de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Ainda lemos no mesmo livro de Apocalipse, agora no capítulo de número 5, aliás, no capítulo de número 8, capítulo de número 8, versículos 3 e 4. Olha o que diz. E veio outro anjo e pôs-se junto ao altar, tendo um incensário de ouro, e foi-lhe dado muito incenso para pôr com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro que está diante do trono. Versículo 4. E a fumaça do incenso subiu com as orações dos santos, desde a mão do anjo até diante de Deus. Que coisa extraordinária, que coisa magnífica. E lembramos que o mesmo era queimado diariamente no altar de incenso, em cheiro suave ao Senhor. Conforme o Salmo 141, versículo de número 2. Salmos 141, o versículo de número 2. Vamos ver o que diz. Vamos com bem calma. Suba a minha oração perante a tua face como incenso, e seja o levantar das minhas mãos como sacrifício da tarde. Louvado seja Deus. Números capítulo 16. Voltamos para Números capítulo 16, versículos 17 e 18. Número 16, 17 e 18. E tomai cada um o seu incensário, e neles ponde incenso, e trazei cada um o seu incensário perante o Senhor, 250 incensário, também tu e Arão, cada qual o seu incensário. Tomaram, pois, cada qual o seu incensário, e nele puseram fogo, e nele deitaram incenso, e se puseram perante a porta da tenda da congregação, com Moisés e Arão. Então, meus queridos e amados irmãos, estas especiarias aromáticas, ela nos dá três importantes lições sobre a oração. Três importantes lições sobre a oração. Eu preparei aqui um estudo para dar para vocês. Quais são as lições importantes que esses três elementos traduz para nós nesta nossa live de hoje, dia 22? Primeiro, o estoraque,
que na língua hebraica significava gotas ou pingos, era um arbusto de origem asiática. Vou repetir, um arbusto de origem asiática que produz uma resina aromática sem corte, mas de forma espontânea, como se fosse pingos ou gotas. Glória a Deus. Qual a primeira lição que nós aprendemos no Estoraque? No Estoraque, nós aprendemos que as nossas orações devem ser espontâneas. A oração não foi, não é e não será jamais um peso. A oração deve ser para nós um prazer, onde a nossa alma pode respirar a presença de Deus. Então, a oração deve ser espontânea, assim como o estoraque produzia uma resina aromática espontânea. Assim deve ser as nossas orações. Que Deus nos dê, nos períodos de oração, deleite, prazer, alegria, contrições, abnegações, que possamos estar na presença de Deus com alegria, com contentamento e com muito júbilo. Isto é maravilhoso. A oração não é uma prisão. A oração é, singularmente falando, um momento especial que a criatura tem para falar com seu Criador. O importante ali não é a criatura, é o Criador. A criatura está na dependência daquilo que o Criador irá designar, irá falar, irá dirigir, irá executar o seu beneplácito. De tal forma que as nossas orações, como a estoraque, deve ser espontânea. Espontânea. Nós temos aqui alguns exemplos. A Bíblia diz que Daniel orava 3 vezes ao dia de forma espontânea. De forma espontânea. E todas as vezes que Daniel ia orar, a primeira coisa que ele fazia era abrir a janela do seu quarto para as bandas de Jerusalém. As janelas aqui representam o nosso coração. Não adianta orarmos com o coração fechado. Precisamos chegar na presença de Deus despojado, com nossos corações abertos, flexíveis, para ouvir os ensinamentos, os conselhos, as orientações pedagógicas que o Senhor tem para nos ensinar. Então, queridos irmãos, a estoraque, que era gotas e pingos, um arbusto que tinha origem na Ásia, que produzia uma resina aromática, sem corte, mas de forma espontânea, como se fosse pingos ou gotas, representa a nossa espontaneidade pedagógica quando chegamos à presença de Deus, com o coração aberto, desprovido do ódio, desprovido da prepotência, desprovido da arrogância, desprovido da malquerência, desprovido de todos estes males que afeta os anais da nossa alma. Que essa introspecção da presença de Deus se manifeste em nós cotidianamente através da nossa espontaneidade, da maneira como nós nos apresentamos ao Senhor, com o coração contrito, aberto como as janelas da alva. Então, Daniel é um exemplo. Nós vamos abrir a Bíblia para averiguar essa janela que Daniel abria para as bandas de Jerusalém. Livro do profeta Daniel, o capítulo de número 6. Daniel 6, vá anotando aí.
e versículo de número 10. Daniel 6 e 10. Olha o que diz a palavra do Senhor. Daniel, pois, quando soube que a escritura estava assinada, entrou em sua casa. Ora, havia no seu quarto janelas abertas da banda de Jerusalém. E 3 vezes no dia se punha de joelhos e orava, e dava graças diante do seu Deus, como também antes costumava a fazer. Então, Daniel tinha espontaneidade na oração. Espontaneidade. Oração não é apenas um monólogo. Oração é um diálogo entre a criatura e o Criador. Na oração você fala e Deus lhe responde, Deus fala e você obedece. Então, a oração é um diálogo amistoso entre pai e filhos e filhos e pai. É essa introspecção espiritual de maneira espontânea que todo cristão verdadeiro deve achegar-se à presença de Deus. Em segundo lugar, o segundo elemento que nós observamos aqui no capítulo de número 30 e verso 34 a 36 do livro de Deuteronômio, onde lemos, o segundo elemento que aparece é a Onisha. A Onisha era um profundo molusco marinho que habitava em águas profundas, que tem suas conchas, membranas fibrosas, odoríferas, cheirosas, que quando queimados, exalavam um aroma suave e duradouro. Como Deus gosta de perfume, né? Perfume aqui fala de beleza, de santidade, de disciplina, de coerência, de intimidade, de relacionamento, de pureza, de intercâmbio. Então, a Onisha fala para nós que a nossa oração tem que ser profunda. Assim como esse molusco era encontrado nas profundezas do Oceano Pacífico, assim deve a nossa oração ser também profunda, em constante comunhão com o nosso Criador. Oh, como é bom se deleitar na presença de Deus. Você já teve esse privilégio? Você já teve essa oportunidade de ficar detido na presença de Deus, querendo se levantar e não podendo se levantar? Porque a presença de Deus era tão forte, tão substancial, tão convincente, que não dava vontade de parar. Quanto mais mergulhava na presença de Deus, mais vontade, mais desejo, mais inspiração, mais anelo. E isso nos ensina ao Nisha, este molusco que era encontrado nas profundezas do mar. Então, ensina-nos que as nossas orações devem ser de natureza profunda, deve ser de natureza sincera, buscando o coração do nosso Deus, sem nenhuma reserva, mas numa entrega total, incondicional a Deus. Oh, meu irmão, não tenha reservas para falar com o Senhor. Escancare as janelas da sua alma. Escancare o seu coração para o Senhor. Diga para ele: olha, Pai, olha eu aqui, meu nome é fulano de tal, tu me conheces por nome. Então, Senhor, meu coração está aberto de par em par. Eu escutei um testemunho há dias passados de alguém que estava orando, e este homem tinha tanta comunhão com Deus, que ele falou com o Senhor: Senhor, quem está orando aqui é fulano de tal, viu? É fulano de tal. Eu quero te pedir para tu curares o teu servo, meu irmão em Cristo. E quem está orando aqui é fulano de tal. Veja a ousadia
que este homem tinha. A liberdade, a intimidade, o relacionamento, a introspecção profunda de comunhão que ele tinha com Deus. Então, assim como a Onixa, que era pescada nos fundos dos mares, nas profundezas do oceano, que traziam para oferecer com incenso perfumado ao Senhor, assim sejamos nós mergulhadores da graça na presença de Deus. Eu já tive momentos incomparáveis na presença do Senhor, de não poder me levantar, de querer me levantar e não poder levantar, não ter forças para levantar. Aleluia! Sentir as mãos de Deus me abraçando, me compungindo. Aleluia! São coisas tão densas, tão espirituais, que a razão desconhece. A própria introspecção da presença de Deus no homem e na mulher, quando estes abrem o coração e mergulha sem reserva a este oceano glorioso, que é o oceano de mantermos uma melhor comunhão com Deus. Oh, meus irmãos, que qual de nós não precisamos absorvermos mais isto nesta noite como ensinamento? Qual de nós não precisamos reter mais esta presença em nosso coração, a presença do Senhor? Qual de nós, em tempo de pandemia, em tempo de tantos problemas sociais e econômicos, qual de nós não precisamos muitas vezes esquecermos das misérias nocivas deste mundo e adentrarmos à presença de Deus com profundidade? Aleluia! Sem medo de ser feliz. Que Deus nos ajude. Que venhamos a encontrar na oração, na sua respectiva profundidade, gozo, anelo, desejo, certeza de que ao mergulharmos neste apogeu de glória, sairemos muito mais crentes, muito mais pujantes, muito mais alegres, muito mais felizes, muito mais vitoriosos. Então, na medida que nós mergulhamos na presença de Deus, na mesma medida nós vamos adquirindo intimidade com o Senhor, relacionamento com o Senhor. Isso não vem de graça, porque a graça é graça, mas não é de graça. Então, quanto maior for o mergulho que nós damos da oração, mais abençoado nós vamos ficar, mais íntimo nós vamos ficar do Senhor. E vamos conhecer melhor os propósitos de Deus para as nossas vidas, quando adquirimos este relacionamento íntimo, no secreto conselho da oração. Então, Onixa, que era um molusco, que era extraído nas profundezas dos oceanos. Então, meus irmãos, ele representa as nossas orações com profundidade, descendo no âmago da presença de Deus, extraindo o melhor de Deus através da oração. Nós temos um exemplo aqui. Jesus orou de maneira tão profunda, tão intensa, tão condensada, tão impactuante, que o seu suor tornou-se em grandes gotas de sangue. O mergulho que Jesus deu na oração foi tão profundo que ele conseguiu descortinar qual era a perfeita, santa e agradável vontade de Deus. A ponto dele dizer: não se faça a minha vontade, mas a tua vontade. Você só pode descobrir a vontade de Deus. Você só pode melhorar o seu relacionamento com Deus quando você mergulhar nas profundezas da oração. Você sabe que muita gente já não tem mais este elo de ligação, esta comunhão afeiçoada com o Senhor, né? E isso, as pessoas vão se distanciando de Deus,
distanciando-se da oração, você distancia-se de Deus, distancia da comunhão e vai perdendo o crédito, devagarinho, vai perdendo o crédito. Então nós temos três elementos que representam a nossa vida de oração. O estoraque representa a oração espontânea. O galba, a onixa, representa a oração com profundidade. E o gálbano, o terceiro elemento, ele representa o nosso quebrantamento. Por que isso? Porque o gálbano era uma planta sempre verde, com canais oleíferos. Oleíferos eram canais oleosos, né? De onde se extrai um perfume medicinal e aromático quando cortado ou ralado. O gálbano fala de quebrantamento, uma planta sempre verde, com canais oleosos e odorífero, cheiroso, perfumado, de onde se extrai um perfume medicinal e aromático, quando cortado ou quando ralado. Vamos observar aqui que isto nos diz que as nossas orações devem ser com o coração quebrantado e humilhado perante o Senhor. Como está escrito, há um coração quebrantado e contrito, não desprezarás, ó Deus. Só deve ficar nesta oração, nesta live, quem gosta de orar, quem gosta de querer melhorar a sua vida de oração. Eu estou te dando ensinamentos, eu estou te orientando, te dando uma bússola, o norte, de como nós devemos nos aproximar e melhorar o nosso relacionamento com Deus. E o estoraque, a onixa e o gálbano nos leva e nos remete a essas três extraordinárias lições de coinonia, de comunhão com nosso Criador. Então, nós temos um exemplo. A Bíblia diz que Ana orou com o coração tão quebrantado que chorou abundantemente sem abrir a sua boca. Aleluia. Como você pode orar sem pronúncias? Orando no Espírito, comungando no Espírito Santo, exalando gemidos inexprimíveis. Aleluia! Aleluia! Muitas vezes Deus não está no nosso barulho. Muitas vezes Ele se manifesta numa voz cálida, mansa e suave. Porque quem pode ensinar a Deus a maneira de se manifestar ao homem? Ninguém. Então, Ana balbuciava com seus lábios, aquebrantada diante de Deus, com seu coração partido na presença de Deus. E isto lhe levou à manutenção de uma comunhão, de uma intensidade tão profunda de intimidade com seu Senhor, a ponto de alguém pensar que ela estava embriagada, né, com bebida alcoólica. Mas ela disse: não, meu Senhor, eu sou a mulher de coração aflito, eu estou aqui em aflição, eu estou aqui em dores, eu preciso mergulhar melhor na presença do meu Deus, eu preciso descortinar a vontade do meu Deus. Então, sendo assim, meus irmãos, a nossa oração ao Senhor, ela tem que ser espontânea, ela tem que ser profunda e ela tem que ser com quebrantamento de nossos corações. Nós temos aqui a observar quatro orações que Jesus fez por nós. Em João capítulo 17, verso 15, Jesus diz assim: não rogo que os tire do mundo, mas que os proteja do maligno. Esta foi a primeira oração que Jesus fez por nós em João 17. Em João 17, 17, ele continua orando por nós, dizendo: santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Em João 17, verso 20 e 21, ele ora ao Pai para que nós sejamos um como o Pai como o Pai é um em Cristo e Cristo um com o Pai. Que coisa maravilhosa.
Então, Jesus orou aqui pela nossa unidade fraternal. Em 1 Coríntios 1 e 10 está escrito: para que digais todos uma mesma coisa, e que sejais unidos em um mesmo sentido, e tenhais todos um mesmo parecer. Oh, como é agradável vivermos mantendo a unidade com os filhos de Deus, sendo amigos de todos, cumprimentando a todos, porque nós precisamos de todos. Como é bom vivermos essa salutar comunhão com os nossos irmãos. Quem tem comunhão na horizontal, tem comunhão na vertical. Quem tem comunhão na horizontal, tem comunhão na vertical. Quem ama o seu irmão, tem comunhão com Deus. Como eu posso dizer que amo a Deus que nunca vi, se ao meu irmão que eu estou vendo não consigo amá-lo? Então eu não estou falando a verdade. Eu preciso amar aquele a quem eu estou vendo e me relacionar por fé com aquele que eu não estou vendo, mas sei o que existe. Você nunca viu o vento, mas você vê os resultados do vento. Por exemplo, o vento é incolor. O vento não tem cheiro, mas o vento leva o cheiro. Mesmo eu não vendo o vento, eu percebo os seus resultados. Assim é Deus. Eu não consigo visualizar o meu Deus com estes olhos, mas eu consigo sentir a sua presença quando estou ministrando, quando estou orando, quando estou em sintonia com Ele. Eu consigo sentir a sua presença. Hoje mesmo eu fui ali comprar umas castanhas de caju e quando voltei pelo caminho, senti tão forte a presença de Deus que eu tive que diminuir a marcha do automóvel, porque os meus olhos lacrimejando, a presença de Deus vinha com consolo, com significância, com edificação espiritual. Não tem coisa melhor do que isso. Você saber que está gozando da companhia de o seu melhor amigo. Todos podem falhar, menos Jesus Cristo. Menos Jesus Cristo. Então, meus queridos e amados irmãos, oração espontânea, oração com profundidade e oração com quebrantamento. Quebrantamento. Debruçar-se na presença de Deus e deixar a alma absorver esta presença gloriosa, amável, auspiciosa, divina, verdadeira, pungente, magnífica, indescritível, real, plena, absoluta, insofismável, inquestionável, verdadeira. Como nós amamos a presença de Deus, como nós amamos estarmos com o Senhor. Agora, existem algumas coisas que impedem as nossas orações. Você pode orar, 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 orar e não alcançar o objetivo. Você quer saber quais? Vou falar agora. Existem alguns elementos que impedem as nossas orações. Por exemplo, iniquidade no coração, mágoa, ressentimento, né? Ódio dentro do coração. Então, iniquidade no coração, isso impede as orações. Não adianta gritar, nem clamar, se você odeia seu irmão, se você não mantém comunhão na horizontal, como você pode ter comunhão na vertical? De maneira nenhuma. Segunda coisa que impede as orações, ausência do Espírito perdoador. Pessoas que não sabem perdoar, têm dificuldade de perdoar o seu próximo. Veja a oração do Pai Nosso. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o teu reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós, aqui que está o problema. Se você não consegue perdoar aquelas pessoas que te ofenderam, aquelas pessoas que te machucou, aquelas pessoas que te deram prejuízo, se você não consegue perdoar, você não consegue fazer a oração do Pai Nosso completa. Não adianta, não adianta.
Não adianta honrar com os lábios e o coração está longe de Deus. Não adianta. Para você dizer, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, você precisa estar quite na horizontal com o seu próximo. Você precisa não guardar nenhuma raiz de amargura do seu irmão, nenhum ressentimento, né? Nem deixar brotar o ódio na sua alma contra ninguém. E a Bíblia diz, quando tu fores orares, olha lá, olha que coisa. Quando fores dobrar o teu joelho para orar e te lembrares. Como isso é sério? Como é sério? Te lembrares que o teu irmão tem alguma coisa contra ti. Não é que você tem, não é que ele tem. Vai a ele e lhe pede perdão. Cristianismo inverte-se os valores e quebra os paradigmas. Que coisa linda. Quando fores orares, que lembrares que teu irmão tem alguma coisa contra ti. Vai primeiro, reconcilia-te primeiro com ele, depois traz a tua oferta para ser aceita. Há muita gente enganada com a cor da chita. Muita gente pensando que está abafando, prega muito bem, ora bonito, canta bonito, faz tudo bonito, mas não tem comunhão com seu irmão. É de mal com as pessoas. Você já viu um crente de mal com outro? Você já viu um pastor de mal com outro pastor? Pois existem. Pois saiba que existem. Pastores de mal, de fogo a sangue de mal com os outros. Saiba que as suas orações não sobem nem na cumeira da casa. Não tem jeito. E a Bíblia que garante isso. Para que as vossas orações não sejam impedidas, eu tenho que desobstruir o canal para que o óleo passe livremente. Tinha um aparelho chamado espevitador que tirava a crosta que o óleo fazia, chamado morrão, tirava aquela crosta, ele colocava óleo fresco e o candeeiro continuava brilhando. Jesus disse, brilhe a vossa luz diante dos homens. Mas para brilhar, eu tenho que ter comunhão na horizontal com os meus queridos irmãos. Senão, a oração não é respondida. Então, a primeira coisa que impede as orações, iniquidade no coração. Eu acho que eu tenho esse versículo aqui. Iniquidade no coração, se eu não me engano, é Isaías 59. Vamos ver. Se não for, vocês me perdoem. Isaías 59, versículo de número 12. Vamos ver se é, né? Vamos ver se é. Aqui é. Versículo 12 é mesmo. Porque as nossas transgressões se multiplicam perante ti, e os nossos pecados testificam contra nós. Porque as nossas transgressões estão conosco, e conhecemos as nossas iniquidades. Então, iniquidade no coração, pecado camuflado dentro da, alojado dentro da alma. Muitas vezes coisas antigas, que nunca foram confessadas, que nunca foram resgatadas, que nunca foram pronunciadas, deixadas, abandonadas. Abdique isso em favor do céu. Abdique o ódio em favor da eternidade. Abdique o rancor em favor de uma vida eterna com Jesus Cristo. Vale a pena, querido. Vale a pena abdicar tudo isto para ganhar os céus por herança. Vale a pena sim. Então, iniquidade do coração, ausência do Espírito perdoador. Se não perdoardes aos homens as vossas ofensas, tampouco o vosso Pai Celestial perdoará as vossas. Reconciliai depressa com teu irmão, enquanto estais no caminho com ele. Enquanto estais no caminho com ele. Essa palavra tem endereço certo, há muita gente precisando de ouvir esta palavra, com amor, mas com toda a verdade. Iniquidade do coração, ausência do Espírito perdoador, dúvida, dúvida. São Tiago diz que aqueles que duvidam é semelhante às ondas do mar, faz aquele volume de repente e desaparece. Então creia sem duvidar, se apodere das bênçãos do Senhor por fé. E a fé não é uma questão intelectual. A fé é uma questão moral.
crei, por isso falei. Então, se aproxime de Deus sem duvidar. Ele é real, ele é pleno, ele é absoluto. Ele é Senhor dos vivos e dos mortos. Ele é Deus do céu e Deus na terra. Ele é Deus que faz, é o Deus que pode, é o Deus que tem, é o Deus que cria e é o Deus que sustenta a sua criação. Isso é maravilhoso. Então, ausência do Espírito Perdoador, terceira coisa que impede as orações, dúvida. Quarta coisa que impede as orações, amor aos deleites. Tiago 4,4 diz assim: adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Pois todo aqueles que constitui-se amigo do mundo, constitui-se inimigos de Deus. Então, queridos irmãos, amor aos deleites, amor incondicional às coisas desta vida, pois a Bíblia diz: aonde estiver o vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. Jesus ensinou: mais ajuntai tesouro no céu, aonde o ladrão não rouba, nem a traça consome. Aleluia! Porque aonde estiver o vosso tesouro, estará também o vosso coração. Então, incline seu coração para amar a Deus, para buscar a Deus. Então, o Evangelho, ele se encerra em duas palavras: primeiro, amar a Deus; segundo, amar ao próximo como a si mesmo. Quem fizer essas coisas cumpriu toda a lei e os profetas. Amar a Deus e ao próximo como a si mesmo. Então, iniquidade no coração, está notando? A ausência do Espírito Perdoador impede as orações. Dúvida impede as orações. Amor aos deleites impede as orações. Coração altivo impede as orações. É a soberba, a arrogância, a prepotência, o orgulho. Isso impede do homem ser ouvido por Deus. Então, todas as pessoas que se aproximam do Senhor têm que abrir o coração, rasgar a sua alma e entrar chorando aos seus pés, dizendo: Senhor, me perdoa. Aqui estou, este vaso de barro emprestado. Oh, aleluia! Eu não posso nada, não tenho nada, não sou nada, mas eu dependo de ti, dependo da tua misericórdia. Me perdoe, me renove, me ajude. Aleluia! Me guarde, me dê vitória, tem misericórdia da minha alma. Rasgue sua alma diante de Deus. Busque ao Senhor enquanto se pode achar, porque vai chegar dias que os homens buscarão, mas não acharão mais. Aleluia! Fome e sede, não de pão, nem de água, mas de ouvir a palavra do Senhor. Coração altivo, falta de perseverança, negligência em ouvir a palavra de Deus. Pessoas que não gostam de ouvir a palavra do Senhor. Não gostam de ouvir uma palavra doutrinária, uma palavra substancial, uma palavra que traga cunho de responsabilidade. Aleluia! Aleluia! Uma palavra que nos mostre o caminho com segurança, com firmeza, com estabilidade. Uma palavra que não venha para massagear o nosso ego, mas para nos avisar. Aleluia! A palavra de hoje está sendo um aviso para todos nós, que não adianta orarmos, cantarmos, pregarmos, se estamos em malquerência com o nosso próximo. É tempo de consertar o nosso altar. Ainda dá tempo. Ainda dá tempo de nos arrepender. Ainda dá tempo de nós procurar os nossos vizinhos, nossos irmãos, nossos amigos, e pedir-lhe perdão, e suplicar o seu perdão. Aleluia! Rasgar o coração, porque isso obstrui o caminho da oração. Isso obstrui o caminho da felicidade do homem para com o seu Criador. Se liberte desses agrilhões, se liberte dessas presas terríveis, dessas presas ineficazes que lhe amarra, lhe prende, lhe machuca e torna você um cadáver espiritual, sem força, sem graça. Aleluia! A oração não lhe serve mais, você não tem aptidão para orar, porque você não sente mais prazer em estar com o Senhor, em confabular com o Senhor, em ouvir a voz do Senhor, em se fortalecer no Senhor, em amar o Senhor.
Aleluia! Então, meus queridos irmãos, coisas que impedem as orações, iniquidade do coração, ausência do espírito perdoador, dúvida, amor aos deleites, coração altivo, falta de perseverança e negligência em ouvir a palavra de Deus. Que Deus nos ajude, que Deus nos guarde, que Deus nos proteja, que Deus nos fortaleça. Eu vou agora ativar os comentários para ver se algum irmão está recebendo a palavra do Senhor com alegria na sua alma. Glória a Deus. Então, meus queridos e amados irmãos, Deus nos ajude a termos um coração despojado de todas as coisas que venham a prejudicar a nossa comunhão com Deus. Saiba que essas são as três preciosas lições que nós absorvemos nesta noite do Storac, da Onixa e do Gálbago. Repetindo, o Storac fala da oração espontânea. A Onixa fala da oração com profundidade, mergulhando. Aleluia! O Gálbago fala de oração com quebrantamento de alma. Esses três elementos têm que vivenciar nossos períodos de oração. O Storac espontâneo. Você vai para o altar de Deus espontaneamente, sem nenhuma coação. Você se sente bem na presença de Deus. A Onixa fala de profundidade. Você mergulha sem reserva. Deixa as lágrimas cair. E o Gálbano, que fala de quebrantamento de coração, como está escrito: a um coração quebrantado e contrito, não desprezarás, ó Deus. Então, meus queridos e amados irmãos, Deus abençoe a você, Selma, Alfaia, Isaías, Mena, Rosana. Precisava ouvir essas palavras. Deus abençoe, minha filha. Cláudio Góes, Deus te abençoe. Jaqueline, Deus te abençoe. Misaline, Deus te abençoe. Jander, Deus te abençoe. Glória a Deus. Todos nós queremos matar a nossa carne. É verdade. Santo, santo, santo. Selma Alfaia. José Carlos, Deus te abençoe. Deus te abençoe. Gleibe, Deus te abençoe. Glória a Deus, pastor Isaías Martins, Deus te abençoe. Ele disse, e me sinto renovado, graças a Deus. Oh, meu Deus, graças a Deus. Temos 300 irmãos aqui. Oh, glória a Deus. Damos graças a Deus, meus irmãos, por vocês fazer parte desse colégio de oração, desse colégio de amigos. Né? Deste entrelaçamento espiritual. Dou glória a Deus. Ô Van, olha que coisa boa, 309 pessoas recebendo a palavra de Deus, recebendo as bênçãos do Senhor. E agora eu quero dizer para vocês que nós temos o curso nosso de escatologia bíblica, curso de escatologia bíblica na nossa plataforma. Todos aqueles que quiserem fazer o nosso curso de escatologia bíblica, não perca. São 35 aulas. 35 aulas. E você pode dizer, como é que eu posso me inscrever? Você entra no nosso site. Vou dar o site www.pastornapoleãofalcão.com.br. Lá você, entrando no site, você faz a sua inscrição e começa já a frequentar as aulas. 35 aulas. Está aí, o Van colocou agora no AIA. www.pastornapoleãofalcão.com.br. Você faz a segunda turma de escatologia bíblica. Primeira turma, tivemos 1.600 alunos. E agora nós queremos 2.000 alunos em nome de Jesus. Entra na nossa plataforma, entra lá no nosso site, faça já a sua inscrição. E você será muito bem-vindo como aluno do Ministério Napoleão Falcão. Terei o prazer de recebê-lo com láurea, com abraço e com muita gratidão. Muitos irmãos já fizeram, outros estão fazendo. Quero também, desde já agora, apresentar a vocês outra vez. Para aqueles que não adquiriram ainda o nosso livro de escatologia bíblica,
desvendando os mistérios do Apocalipse. Desvendando os mistérios Apocalipse. 300 páginas. Olha que livro maravilhoso. Você pede este livro pelo meu zap, pelo meu celular. Pede este livro pelo meu zap. O Vanderlei, ele vai botar agora aí o meu zap aí e você vai marcar, vai copiar. Mas outro livro aqui, são dois livros. Estudo de Escatologia Bíblica. Você não deve perder de adquirir esses dois exemplares. Esses dois exemplares são bênção de Deus para a sua vida. Isso aqui é fruto de 52 anos de pregação da palavra de Deus. Aí está. Muito obrigado, Van. O Van colocou aí, ó. 83 é o meu zap, 9611-4875. 83-9611-4875. Repetindo, para você adquirir os meus livros. 83-9611-4875. 9611-4875. Entre lá e fale comigo. Eu darei todas as coordenadas como você deve fazer para adquirir esses dois exemplares de escatologia bíblica, já que nós estamos vivendo o fim dos tempos. O fim dos tempos. E os que quiserem fazer o nosso curso de escatologia bíblica, entre na nossa plataforma pelo site www.pastornapoleãofalcão.com.br www.pastornapoleãofalcão.com.br. Aí você entra na nossa plataforma, faz a sua inscrição e começa agora a receber as aulas. São 35 aulas preciosas para você. Deus a todos abençoe. Estou esperando a sua ligação, viu? Pelos telefones, está aí, 9611-4875. 83 é o código do estado da Paraíba. E o telefone é 9611-4875. 9611-4875. 83 é o código. Estarei esperando a sua oração. Até outro dia, até amanhã, se Deus quiser. Amanhã voltaremos aqui com mais uma live para a glória de Deus. Amanhã temos outro assunto que vamos tratar aqui com todos vocês. Muito obrigado, a paz do Senhor. Tenham todos uma boa noite, em nome de Jesus. Amém.